Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso vídeo. As imagens que veremos agora mostram, segundo o denunciante, estaria ocorrendo a montagem e armazenamento de cestas de alimentos no CEP, o antigo CEFAP, Centro de Treinamento da Polícia Militar do Piauí. Na denúncia que nos foi encaminhada anonimamente, consta que as cestas de alimentos seriam destinadas para a campanha política antecipada no interior do estado. A pessoa que nos mandou as imagens pede sigilo em face de possíveis retaliações. O que se espera é que, diante disso, haja providências do Ministério Público no sentido de esclarecer a verdade dos fatos. Seriam cestas destinadas à compra de votos? O CEP estaria sendo usado como um comitê político informal? Quem seriam os candidatos beneficiados? No governo, o secretário de Fazenda, Rafael Fonteles, está em campanha aberta há pelo menos 2 anos. O Piauí está sendo saqueado da maneira mais vergonhosa que se possa imaginar. Veja. Hoje é 18 de outubro, a gente vê aqui um fato estranho aqui no CEFAP, os caminhões aqui de alimento, a ideia é que estão montando cesta básica,